Tá, desde ontem, desde 1h30 da manhã, desde 4 horas. Eu acho que ganhou pra gente, né? Que mentira! A gente tá acordado, vocês dormiram. Ah, não, nossa, eu tô sem fone. Vocês estão me ouvindo? Gente. Eu tô. Cadê meu fone? Ah, tá. Mano! Como assim? Porque esse bagulho, ele tá na minha orelha, tá ligado? E parece que eu tô sem fone. Tipo, não tá abafando. Não está abafando. Banheiro, tem um banheiro aqui. Sapão, sapão menos 50. Dois? Um só. É, o outro é o do banheiro aqui, então. Boa. Só falta um, então. Então é o terceiro do banheiro. Liga. Pera. 5K? Agora entrou. Nossa, firma a mira, tio. Pelo amor de Deus. Faltou o teu, Fênix. Só isso. O SBD, troca essa foto da Steam aí. Tá feio demais, meu padrinho. Que isso, mano? Tá indo pra onde, meu filho? Cê é louco, tio. O cara não anda, velho. Tá com o HP, tá com o HP. Ah, isso é ruim, velho. 6 balas. Eu vi. Nice, gordinho. Não, não. Não sei. Vai, liga, deixa eu será? Too easy, my friend. Calma! Só o PLC, então tu podes estar, mano. Oi? Okay. Oh, ok? Ok? Ah! Vou passar, hein? Varanda? Mano. Que aí só vê ele na tela do BK. Que isso, cara. O End tá adulto, velho. Qualquer lugar da B sem C4. Tem. O Vitor. Ó, é só o cara que tava no adulto sem C4. Plantou B. Sem C4, apareceu C4. Não fora de. É o clã de mar. Pode ter visto. MTL. Você ouviu, né? Aonde? Não sei, você não ouviu, não? Olha! Ih! Tá em choque, linha, tá em choque. Nossa, é louco, aprendeu, Jefão? Ô moleque, vai fazer seu pão de queijo aí, vai, ó. Dois bombes, hein? Pelo menos, né? Fudeu, duas balas. Pega isso no chão. Nossa. Se eu perder é porque eu tô trollando. Mas eu posso trollar, eu ganhei o round, eu não posso trollar, que se foda. Ciranda, cirandinha, vamos todos ciranda. Vamos ir pro YouTube. Pros caras chorar. Machucando o tapete, olha de trás, pega pause aí depois. Não, pause meu ovo, vai jogar, moleque.
Olha a varanda. Mais um, vai fundo. Mais um. Comeu rampa. Tem meio. Meio, mais um. Mais um, comeu rampa. Boa. E voltamos, MBR4, Complex 11, segundo Ralph. Mano, que isso, Poison? Melou, melou. Mas aí o Fer já cai. O Maier consegue uma kill em cima do Obo. Mais uma kill em cima do Config com 16 de HP. Aí foi pra tiltar, velho. Aí foi pra tiltar. Que round, por enquanto, do argentino Maier. Rasgado. Rasgado. 3x2. O Poison tá com 3 de HP. Mani. Próximo. Cara, escutem. Too low. Vamos, alô, cara. Sim, man. Passou um HP. Reddit. O Art aí agora. O Art entrega a primeira kill. O Vini acaba devolvendo. Vinão, tranquilo, 4x3. Fúria abre a vantagem de novo. E o mais importante, o Vini já gritou C4 aqui, velho. Smoke na C4. E agora, ó lá. Ele já gritou C4 aqui, C4 aqui, C4 aqui. O Waze já desespera. O Kajer Bieber já morre na Smoke. Só sobra o Kajumbi. Round importantíssimo pra gente não deixar o North crescer, mano. Porra. Tamo aí, velho. Tamo aí. E o Vini, com 7 de HP, ainda leva o Kajumbi, 4 kills pro Vini. Forma. Car, car, car. Short, man, short, man. Short. Short dead. One more car. Four. Dead. There you go. Nice. What is this doing? Man. They're already in this site. Config gets one, but that is it. Bomb plant found. And a 2v2 now. Not impossible by any stretch of the imagination for Gen G. Yeah, Config, I like that. He throws the molly from CT spawn and then he wraps back coffins. They didn't expect him in that position so quickly and he gets away with one kill. But now hiding in the banana, Kusta, low HP, has got to do it all. He lines them up and knocks them down. Both frags and the free AWP to boot. Gen G. Está ali sozinho, som tranquilamente. Foi correr para pegar o kit ainda lá, para fazer a play. O som se esconde no cemitério, 1x1 interessante, Rush versus Som. O Som está com 3 kills e 70 de HP, mano. Luteando, mano, luteando. No More Bets, calma, tem que esperar 1x1. O Rush veio pela posição, acho que mais interessante para o Som, que é o Xuxa. Aí, ó, ele não passou pelo cemitério. Nossa. Traz a kill, logo sequência trocada, mas tem a Fly. Fly tá viva, Fly vai buscando o abate, consegue deitar primeiro, é um 2x1. Vou vendo a Fly, não fica cega. Traz mais uma eliminação. Puxa pro X1 agora. Vai recarregar o armamento. Puxa, pegou a Fly! É Fly! Brasil! Sensacional! Impressionante a jogadora brasileira dando. Default. Meu, que spray é esse, Costa? 3x3, B é deles, C4 plantada. Cai o X-Seven, a Aerial está com pouco HP. Rasgado, Sergei. Meu Deus, olha o Ultimatic, velho. Lazinho tá de olho. E da Up vai descendo agora. E o Proctus pega o Vlazin, completamente vendido, vai levar também o Demo. Olha a Upsports, muito próxima do título. Vai dominando o Bomb B agora, C4 vem chegando, o Spy Demon já desceu. A Mon vai descendo agora também. Vamos ver, Spy, ali pelo céu, o Proctus já se posicionou bem demais. Falta pouco, a Up
Pode garantir o título agora. C4 plantada, o Proctus vai levar mais um. Já são três na conta dele, o Ramon vai precisar do Ace. Pega o primeiro, tá muito viado. 4K do Proctus. Já faz tanto tempo que eu trampo tanto, sem mudar de plano. Tô em outro plano, com plano de marca. Isso não diz nada, deixou minha marca. Sendo mais estranho ou mais insano, instantâneo verso. Perco quando ganho, isso não é certo. Tento ser esperto, com calma espero. Mas eu não suporto e me desespero. Mano, me enterro quando penso muito. É um inferno, mas eu aturo.